Eram tempos de grandes aventuras e perigos. Desprezado pela família, um Illadir vaga pela terra em busca de um lar. Mas só encontrou ódio. Furioso com aqueles que menosprezaram, ele vagou pela terra sem direção. Até que finalmente, o Illadir achou algo que o mudaria para sempre. O Orbe da Dominância. Corrompido pelo mal, movido pela vingança, o Arte-Illadir fez todos se curvarem. Quem se recusasse, pagaria o preço. Os Illadirs invadiram a Terra. Quem teria a coragem e o coração puro para enfrentar o Arte-Illadir e seu reino de terror? Bom, não esse. Talvez você. A vila está em chamas. Não há dúvidas de que isso é obra do Arte-Illadir e seus servos. Eles devastam a terra como uma praga insaciável, subjugando ou destruindo tudo em seu caminho. Chegou a hora de heróis como você. Depressa, os aldeões precisam de sua ajuda.
Você chegou tarde para resgatar os aldeões, mas não se preocupe. Eles ainda estão lá fora esperando um herói encontrá-los.